minha gente, Bom dia. como é que vocês estão? Está tudo bem disposto? Tudo certo? Nós estamos bem dispostos, graças a Deus e com saúde. Vamos tomar aqui um cafezinho. A nossa saúde e a saúde de todos. Que maravilha! Tá quente. Amigos e amigas, é venho uma volta que tenho uma consulta para marcar para a Alicia e tenho outra para marcar para o Fernando. Me vê às capelas e vou entrar lá no centro de saúde e vou marcar a consulta. Depois, a gente não sabe nem amanhã nem depois, sabe que Ah, às vezes leva tempo. Pronto, vamos ver o que é que elas vão dizer, as mulheres trabalham lá. E vou ver se encontram uns charrens. Me custa matar barato. Deve ser alguns charrens para casa. não sei se disseste quanto a consulta do Artur fica parada por causa Fiquei da parada. chuva. Fala da chuva. Agora só. Ficou. Olha o dia. É agora para terça-feira da manhã. Terça-feira da manhã. Às 10h30. 10 horas. 10 horas, sim. Vada da vista. Cortar. Parece que está a vento. Menos de um lado que seja do outro. Ela está sempre assim. Sempre a Assim, depois piscar. ponho água tontura. Pronto. Os devidos não é. Não lhe dou os devidos. Se está água nos 500, é normal. Se tudo ajuda. Mas é isso. Também estou gravando. Depois vocês vão passar lá no meu canal. Depois vão ver a receita que eu vou fazer. Devemos despachar agora da manhã. Está a querer chover. Devemos despachar. Mas eu vejo a ver, vou guarda-chuva comigo. Porque onde foi? Foi levar a Deus. Sim, às vezes para não. Porque é assim, o levar o guarda-chuva até eles podem levar, mas se é para se encontrar ou em algum táxi, ou alguma loja, ou alguma coisa, ou ainda ontem, por falar em guarda-chuvas, aconteceu um episódio que na Maxmart, Ah, lembras-te? O homem coitado, a gente, quando foi assim para pagar a tesoureira, tinha lá um senhor muito preocupado atrás de seu guarda-chuva. mas ele deixou em cima de umas sacas de terra, daquela terra comprada que se vende. Exatamente. Porque coitado queria sair, não é, para ir à sua vida e não encontrava o guarda-chuva. Mas tinha lá um guarda-chuva ao lado, que não era o dele. Não os partilheiros à vontade coxa. E a senhora que estava lá, lhe disse: Oh, senhor, não sei, se calhar alguém. Porque as pessoas quando entram normalmente botem ao pé da porta, deixem ali. Não tem nada para colocar o guarda-chuva, mas eles deixem aqui e acolá. E realmente eu disse ao senhor, ou então eu saí, oh, mas esse não é meu. E a senhora da loja disse assim: passa-se, já que levar outro senhor, a tua senhora veio esse. Se por acaso a senhora lá fora, o senhor reconheceu o guarda-chuva que o senhor tem. O senhor veja se o dela também é o que era o do senhor. Bom, foi um episódio assim. Por isso é que às vezes as pessoas evitem de levar guarda-chuvas por causa desses episódios. Eu já levei bem e vim apanhando água quando fiquei-me pendurado no continente aqui das capelas e vim apanhando água até a casa. Depois disse qual guarda-chuva, mas assim no outro dia a seguir eu passei lá outra vez e lá uma rapariga disse: Se guarda-chuva, o senhor deixou aqui pendurado, ia meter aqui e ela deu-me. E já deixei na Exato. casa cheia também. Mas assim aqui nas ilhas há pessoas que gostam de guarda-chuva. Todos nós gostamos, ninguém gosta de apanhar água, não é isso? Mas para deixar em certas lojas ou entrar no táxi, fica melhor dali e os taxistas não gostem. E mesmo ser supermercado, Na também não gosto. caminhoneta, é chato ficar-lhe um poço d'água. Mas é assim, eu acho que todos os supermercados têm que ter essa atenção a esses pormenores. Na entrada dos supermercados, como tem sempre duas portas, tem a porta de fora
ali a meio fica algo, sempre alguma coisa para as pessoas ver, coloquem ali uns bidões que seja mais ou menos à altura dos guarda-chuvas e coloca-se ali os guarda-chuvas a escorrer. Também Pingaiolo. vai agora na consciência das pessoas ao saírem levar o seu, porque muitos levem guarda-chuvas velhos E que e pagam depois peguem nos outros novos das e vão-se pessoas. embora. Mas isto não é falando mal, mas é a realidade, que isto já aconteceu. Pois, e vai acontecer só. Por isso é que às vezes não há lojas que não gostem, que a gente deixa aquilo ali. Olha, havia um supermercado que eu não vou mencionar o nome, que a gente quando ia a outro supermercado, se a gente entrava no dele, não gostava que a gente entrasse com sacos de outro supermercado. Não. Porque as pessoas quando iam a pé, às vezes ali ao redor das capelas, no centro, vão a uma loja, vão à farmácia, vão uma coisa, vão a outra. É normal que passe pelo supermercado, compre uma coisinha, que é mais barato, vai ao outro, vai buscar outra coisinha, ou a colher é melhor para fruta. Se não tiver transporte, sim, para deixar o saco no carro, ou ir aos chineses, é normal que a pessoa fique com isso aqui na mão. Tinha um supermercado aqui nas Capelas que não gostava, que aliás nem autorizava a entrar lá com o saco de outro supermercado. Não sei porquê, pendurava um saquinho ali à entrada da porta e lá de onde pescou o correio, pagava e vinha-se Exatamente. embora. Mas é. Não, mas o tal senhor não queria. É assim. Enfim, isto é e vande E e vando, e aprendendo, aprendendo. isso amanhã de Mas isso é tudo que é assim mesmo. ao lado, assim. Um gosto, o outro não gosto, o outro foste pescar ali, vais pescar sempre aqui não traz mais, mas olha o Oh, dom. malha d'água. Olha o dono, mas ele não pode proibir ninguém de outra nada. Por não ter lei, ele não pode proibir ninguém. Pesa. Mas que momento que a pessoa entra lá, compra o que quiser e paga o seu dinheiro, ninguém pode aguentar ninguém. Pois não, mas é assim. Se for a rigor, se isso for levado para a frente com justiça, ele ainda pode pagar uma multa ou então fechar o estabelecimento. Não sei, não tenho a par dessas Ninguém coisas. pode aguentar ninguém de entrar ou num café ou num supermercado, a não ser que essa pessoa já fosse vista, mal vista lá dentro. Eu tenho algum mandado. Ou tenha algum mandato de alguma coisa, se Exatamente. calhar já morreu qualquer coisa aqui dentro, e ele já foi visto a rebelde, está proibido entrar lá dentro. Aí está bem, mas se a pessoa nunca fez mal e entra e paga o seu dinheiro e sai, leva o que quer e paga, acabou. Ninguém pode aguentar ninguém e ou proibir de entrar lá dentro. Minhas amigas, quem tem roupinha para estenda durante todos os próximos dias, quem tem alguma casinha ou algum alpendre que estenda, porque acho que vai ficar assim até o dia 8 ou até o dia 10. Até para a semana que vem, Vá se Deus dar quiser. assim alguns escampos, mas vá dar para ver assim as malhas chivas e a gente já sabe que a roupa quando está estendida, eu já passei por isso também, ela demora de estender, ai o céu está bom. Dali a pouco passava uma neve, bomba, molhava a roupa. É porque quando a roupa está lá fora, eu ponho uma malha de água, a gente não se apercebe. Depois, quando for, se a roupa já não dá para mexer, Não dá. dá um litro cheiro. Porque essa água que chove não é filtrada. A roupa torna-se salgada E pesada. e pesada. E depois dá um cheiro que machuca. Seja aquelas poças de água choca que estão É. nos coalhados de mar, às vezes, que é devido ao salgado. Pronto, eu É vou-me isso. despachar com essa guarda-chuva e vou-me terminar. Depois de encontrar os charrens, ou coisa. E quando chegar a casa, é ver com os fatos e em mostro. Tá bem. Até já. Pronto, então agora já cheguei a casa e tenho aqui os tais charrens que eu disse que ia comprar. Já lhes coloquei aqui no lava-louças. Está aqui o saco deles. Ó. Estava a 349. Eu comprei 2 quilos. Ó. São bons, estão fresquinhos. Agora eu vou-lhes consertar aqui. E eu vou. Já teve umas pessoas aí, uns certos vídeos que eu gravei a consertar o peixe
muitas não virem, dizem, oh, senhor, eu gostava de ver o senhor consertar o peixe. Mas não custa nada dar no vídeo para trás, nos vídeos mais antigos, e está lá, ele consertou o peixe, aí também já fez. Pronto, vocês se querem ver mais esse, então eu vou colocar aqui o tripé e vou consertar então o peixinho para verem. Pronto, então vamos começar a consertar aqui os nossos charrinhos. Cuidado com essa espinha que está aqui no embico. Ó, vou tirar para mostrar. Ó. O mais perigoso aqui no xixó é essas espinhas aqui do embico, que se pica bem. De resto não é bicho de sete cabeças, só lhe tirando essa espinhinha e o saquinho que tira o peixe e aproveite e bota as guerras para ir para o lixo. O dia mesmo assim agora está mais ou menos. Ainda agora quando eu saí estava a chover. Por isso que eu não gravei nada na rua, porque eu estava chovendo. Charrinho ultimamente estão dando barato. Já teve aí uma maré de tempo que não se podia comprar charro. Aí há 3 ou 4 anos atrás, ele chegou até a 25 euros o quilo. Mas também foi um ano que teve uma grande crise de charro. Não havia muito, era pouco. E aquele pouco que havia, por isso que meteram o preço daquela maneira. E olha, agora daqui para lá. Se houvesse um pouco de grandes de charro, ou lhe desse mais o preço, o charro assim como é a primavera, verão, é sempre mais barato, há muita quantidade. De inverno é que é mais coisa, mais escasso. Estes são bons, ó. São charrinhos bons. Veio uma maré de tempo que a gente tiverem 5 meus chorros, porque era muito miudinho, era assim, ó. Daqui para aqui, pô, era muito pequenino. Nem sequer dava para a gente consertar o peixe. Era muito pequeno. Eu não sei o que fosse para fazer com tripas e tudo. Às vezes a casa cheia também tão barato, mas chega tarde. O chá lá chega 10 e tal, 11 euros. Já o continente, lá logo de manhã, o continente com um W, já o peixe já está colocado lá. Os fornecedores que vão levar lá o peixe chegam em cedo. E como os trabalhadores assim, aquelas pessoas que trabalham lá no continente, vão para lá ainda de noite para estar amanhã dos prateleiros e
e preparam daquelas coisas, por isso mesmo chega-se de lá. Casa cheia, abre às 9h30 e lhe acobre de um bocado grande, aqui vai lá o homem de peixe que arranha, levar o peixe. Às vezes calha-me ir lá fazer alguma coisa ou comprar alguma coisa e está lá pessoas a perguntar àquelas raparigas ou àqueles rapazes se não vai haver peixe. Eu disse, se vai haver, começou com o senhor ainda não cheguei, dá ponto vai chegar aí para essas 10, 10 e meia, às vezes 11 euros. Assim, as pessoas às vezes virem-se para outro lado, dos outros lados abre mais cedo e chega mais cedo. Já arranha uma comida com sol a comer, para quem gosta de peixe. Isso para mim é dos melhores peixes que estão no mar. E a Isa diz que é o melhor peixe que eu gosto, é esse. Esse mamão é uma maravilha. Um dia desses, a ver onde é que é a mão e um acertão, para quando o tempo começar assim a ficar quentinho, depois de Espírito Santo, ou mesmo ali antes de Espírito Santo, se tiver quentinho, para a gente assar chaves, bolo de acertão, cebolada, uma maravilha. Ali há fresquinha debaixo de uma coisa. No fim de semana, passar o dia todo fora de casa, comer lá para baixo ou ali para cima, seja lá para onde for. É uma maravilha, hein? Já está quase tudo pronto, só estão esses aqui, ó. Não estão mais, o resto já está tudo para ali. Quando acabar, vou-lhes passar para a água, depois eles vão ficar dentro de uma pana com água. Aqui um bom bocado, que é para o sangue e sente. Mas o tempo não está muito seguro ainda. Faz um solinho, mas depois começa a ameaçar com o escuro. Parece que vamos ter mais água. Dá-se para água até para a semana que vem. Na internet dá-se para água. Mas às vezes o tempo muda, pode ficar bom. Onde caiba. Oh. Esta é uma cavalinha. Vê onde te choro. É uma cavalinha. Mas toma-se como. Também é bom. E se for daquelas grandes. Bom assado com rocher. Também é muito bom.
quase. Na altura de verão, há sempre mais cuidados de peixe. Há também no inverno, mas é pouco. Assim como o alvacório, o atum, as anchovas, as serras, as picudas, o peixe porco, que antigamente ninguém queria aqui, de hoje é pouco rato. E quando há o pouco cá, é caro. Às vezes está 13, 14 dias de coelho. 11, 12, 10, depende. Antigamente apanhava muitos daquilo, e meu pai, meus irmãos, e a gente levava um senhor que morava mais acima da gente, que ele tinha um barco, ali escalava os peixes porcos, para meter nos escovos, para apanhar polvos e santoulas, e caranguejos grandes. Quando a gente começou a provar aquilo, com toda a gente que começou a gostar daquilo, o peixe porco teve uns anos que não aparecia na costa. Ah, então já acabei de tirar as garras de uva, vou passar tudo para aqui, que é para levar, dá mais jeito aqui deste lado. A mesa está de verão dali, dois alguidares grandes de roupa, de duas máquinas. Se levou esta noite, e já esteve secando. Também está fazendo o almoço. Enquanto o almoço está acabando, ali de se amanhã, ela está de bronze aquela roupa. É a vida de casa, né? Uma mulher. Fazer os trabalhos de casa. Comidas, roupas. Tudo que é de casa. Passar aqui também esta bacia de lava-letras aqui mais ou menos passar para a água. Tenho aqui o alho que dá azeite. Vou explicar aqui para dentro, corrigir ficando limpinhos. Um momento só, que eu vou ali já venho. Pronto, já voltei. Então agora vamos ficar aqui em água e eu vou-me a limpar aqui o lava-louças e depois mais alguma coisa ao longo do dia eu vou e mostro. Então a minha gente já está da tarde, já são 5 horas da tarde e o tempo continua chovendo. Não muito, mas está chovendo. Pronto. As consultas foram marcadas,
Alícia, então, no dia 8, que é a quarta-feira que vem, o Fernando está para o dia 4 de maio. É as únicas vagas que tem. Pronto, espero que vocês tenham gostado de ter mostrado assim a consertar o peixe. Da minha parte, que todos tenham o resto de uma ótima quarta-feira. Um grande abraço para todos e até amanhã, se Deus quiser.